Thank you.
Tenha uma boa viagem. Tá carregando a gente, não é boi não. Ô motorista, você não é um papalégua aqui não, vai mais devagar aí. Valeu, piloto! Desse jeito eu vou acabar morrendo aqui atrás. Thank you.
Atenção, senhores usuários. A faixa amarela é a sua segurança. Somente a ultrapasse quando o coletivo abrir as portas. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o ônibus e a plataforma. Não é permitido sentar-se nas guias das plataformas. Colabore, ajudando a evitar acidentes.